Atitude. Talvez essa fosse a palavra para resumir a nossa videoaula de hoje. Um clássico do Led Zeppelin. Confere aí. Hoje a gente trouxe um clássico para vocês. Na verdade, um dos clássicos do Led Zeppelin, Whole Lotta Love. Uma música com muita atitude e com muita energia. O Led Zeppelin dispensa comentários por ser uma das maiores bandas de rock and roll. Então, vamos dar uma conferida no clipe. Galera, gostaram do clipe? Então, para você que gosta de rock and roll de verdade, dá uma curtida aqui, ó, debaixo do vídeo. Lembrando que essa música a gente teve que readaptar, porque no meio dela tem algumas partes meio psicodélicas, bem característico do Led Zeppelin. Então, a gente cortou algumas partes e nós fizemos uma outra versão, mas nada que comprometa na performance da música. Eu separei essa música em cinco partes: a introdução, o verso, o chorus, o solo e uma parte especial, que na verdade é só um fragmento. Algo bem interessante também que eu usei nessa música foi um slide. Na verdade, eu fiz com a bateria, mas vocês podem fazer com uma outra coisa. A gente vai analisar isso também. Vamos lá.
Bom, agora a gente vai começar pela introdução. Eu queria lembrar vocês que a afinação que a gente está usando é a afinação padrão, de 440 Hz. Vamos lá, eu vou fazer a introdução lenta para vocês acompanharem comigo aí. Algo muito interessante de destacar nessa introdução é o tempo. Lembrando que a gente está tocando quatro notas por compasso, sendo que no meio da introdução o Jimmy aplica duas notas juntas, que dobra o compasso na verdade. Talvez falando assim, pode soar um pouco técnico para vocês, mas eu vou fazer aqui perto do andamento normal para vocês sacarem. Vamos lá. Então, gente, vocês notaram quando eu acentuei as notas? Bati mais forte? Exatamente nesse ponto que ele dobra o compasso. Então agora a gente vai pro verso. Vamos lá. Ok, esse foi o verso. Lembrando que esse verso a gente toca por duas vezes, para em seguida a gente entrar no refrão. Diferente da introdução, essas duas notas que eu citei anteriormente na introdução, elas são tocadas antes. Então, só para você entender, a gente tem quatro notas. A gente toca, na verdade, duas notas e dobra essas duas aqui. Pam, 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 pam. Entendeu? Eu vou fazer aqui para vocês verem como fica na música. Outra vez. Essa foi a explicação do verso. Lembrando que a gente faz mais uma vez isso, ou seja, são duas vezes. Logo após o verso, a gente vai para o coro da música. Eu vou passar para vocês aqui de forma lenta. Esse coro se repete por quatro vezes. Eu vou fazer aqui no andamento normal, só para vocês terem noção rítmica de como ele é feito. Vamos lá. Agora a gente vai para a segunda guitarra do refrão, que nada mais é do que um slide. Eu aqui improvisei uma bateria para fazer esse slide. Mas você na sua casa pode fazer com a sua própria mão ou então com slide de verdade, que eu acho que dá um efeito muito bacana. Eu vou passar para vocês aqui, vamos lá. Essa segunda guitarra do refrão, na verdade, ele faz acionando o botão de volume depois do slide. Eu vou passar para vocês aqui de forma bem lenta,
Só pra vocês saberem um dos segredos do Jimmy Page. Obviamente que com slide fica muito mais bacana. Mas você é livre para você fazer como você quiser. Na verdade, essa é uma parte muito importante dessa música. E fica aqui só uma dica de interpretação. Agora a gente vai para o solo, que é uma pedreira. Vamos lá. Interessante destacar no solo dessa música é que o Jimmy Page usa conceitos muito simples, mas que são muito inovadores. Como, por exemplo, a pentatônica, que até nos dias atuais a gente sofre grande influência por essa escala. Agora a gente vai para a parte especial. Vamos lá. Ok, logo após essa parte especial, a gente volta mais uma vez no verso, no refrão. E termina como se fosse na introdução, ela faz um caminho reverso, terminando em fade out. Outro detalhe é o timbre, algo muito clássico do Jimmy Page, que é uma guitarra Les Paul, Gibson Les Paul, plugada num Marshall Plex. Algo bem clássico, simples e que soa de forma estrondosa. E aí, galera, gostaram da aula? Então não se esquece de curtir e se inscrever para vocês acompanharem mais aulas de rock. Aqui do lado tem mais duas sugestões. Até a próxima! Tchau, tchau!